Olá, meu povo, estamos de volta com Crisis Core Final Fantasy VII. Então, no último episódio, a gente enfrentou o Endil, que era... Como é que fala? Foi uma experiência do Rolander com a célula de Genova. E aí ele falou que ele pode usar o poder dele para espalhar o... Pra espalhar o DNA dele e pra puxar também, porque ele criou aquele monstro, aquele centauro lá, que ele derrotou. Passou algum tempo, o Zeke agora ele utiliza a Buster Sword. E ele ficou um tempo de férias forçadas, sob vigilância dos turcos. Acho que por causa do envolvimento dele aí com tudo que aconteceu. E aí a gente estava lá em Costa del Sol e foi chamado porque a Shinra está sendo atacada por clones do Gênesis, que deveria estar morto a essa altura, mas não está. Mas como eu falei, a gente vai fazer aí plano para um novo equipamento. Vamos fazer aí algumas sides aí antes. Operações de combate urbano. Eu acho que basicamente vai se resumir a gente ter que enfrentar máquinas. Então vamos lá. Então tendo ex-força, uma nova recém-formada força de combate urbano. Alguns finais devem ser feitos em combate para testar antes que... Cara, será que a gente vai encontrar a Scarlet? Eu acho a Scarlet bem da hora, apesar dela ser uma vilã sádica. Ah, eu tô olhando pra ver se eu acho o baú, mas nada que a gente achar aqui vai valer a pena. O inimigo geralmente tá desse lado. Não sei se ele vai estar aqui. Olha o baú ali. Nossa, ele não tá aí. Ah, não adianta, eu vou ter que atacar fisicamente. Ah, não sei que eu use Darkness. Caramba, e quem diria que o... Pior que eu não sei se eles já vão morrer. Já morreram. Ah não, tem dois vivos. Mata essa danada! Caramba, 9.089. Então, cara, Darkness, ele é o... Como eu já expliquei, ele é o especial do Cecil no Final Fantasy IV. Caramba, cadê o inimigo? No Final Fantasy IV. Ele é o especial do Cecil no Fantasy IV, no início, quando ele é um cavaleiro negro. E tipo que ele... Cara, eu acho uma habilidade... No Final Fantasy IV original, eu acho uma habilidade muito boa. No remake do DS, que no DS tem um remake que a gente fez série aí. No remake, no DS, tem um remake que a gente fez série. Que... Ela não é tão boa. Porque o que que acontece? No original do Final Fantasy IV, ele faz exatamente o que o Zack faz. Ele tira um pouco do HP e acerta todos os inimigos. Já no remake, eu não lembro, mas eu acho que ele aumenta o próprio poder. Ou seja, não é tão útil. Porque ele acerta todos os inimigos. Caramba, cadê o inimigo? Ih, olha só! Dá pra avançar. É porque geralmente nunca dá pra avançar. Ai. É que eu esqueci, ele não faz a esquiva no ambiente normal.
Eu tô tentando fazer a esquiva, que por exemplo, no Parasite Eve, você pode usar a esquiva mesmo quando você não tá matando o bicho. E aí eu faço que nem o Zelda, que é pra poder ir mais rápido. Thanks. Aí eu fico tentando fazer esquiva, mas se a gente não tá em batalha, ele não faz esquiva. Esses inimigos geralmente você derruba no... Não, não é pra cá. Você pode derrubar fácil na... com ataque físico, porque eles têm um escudo, magia não pega neles. Só que é uma coisa, o... Darkness não é magia, é uma técnica, por isso que pega neles. E aí a defesa dele não presta. Olha, ele tá pra lá. Cara, é porque... Todos os... Todos os inimigos que eu enfrentei estavam nesse círculo. Não tinha inimigo nessa área. Essa área era fechada. Tem um baú pra cá. Cara, eu não sei se vale a pena. Oh, o bicho veio pra dentro do meu ataque. Caramba, mas por um negócio fácil. Esse robô já tem mais de 8 mil de vida. Aí a gente. Nossa, pra pegar esse baú a gente tem que vir no cantinho. A Hyperish era um dos primeiros equipamentos que eu tenho no Final Fantasy VII. Ele aumenta 10 de ataque no set original. Aqui ele aumenta 20. Activating combat mode. Oh yeah! Complete resolve. Interessante, esse aqui era só um inimigo, um chefão aqui. Pena do Chocobo azul. Gordo. Ah, o Chocobo Gordo, eu ia falar, ele não aparece, mas ele aparece sim. No original, quando você usa a invocação do Bahamut, é, do Chocobo, pode acontecer duas coisas. A primeira... Ah não, é hard, olha só, é por isso que... É por isso que os bichos têm mais de 8 mil. Então, a primeira coisa que pode acontecer é você chamar o Chocobo e ele vir correndo. O ataque do Chocobo, ele vai correndo com um Mog, um Moogle, em cima dele, que ele derruba depois do ataque e pega. O outro ataque que pode acontecer, e esse é bem raro, e literalmente o nome é Chocobo Gordo, é que um Chocobo gordão cai do céu e esmaga os inimigos. Um dos agentes secretos do Gênesis introduziu um vírus à frota de nossas armas protótipos. As armas estão fora de controle atacando o povo. Rastreie 4 grandes armas e destrua elas. Se a minha voz... Nossa! É o primeiro chefão do Final Fantasy VII original. Você enfrenta ele com Barret e com Cloud. Fraqueza dele é relâmpago e a gente não pode atacá-lo quando ele ergue o rabo. Porque se a gente fizer isso, ele contra-ataca. Se a minha voz parece às vezes um pouco mais alta, é porque eu tô colocando a minha mão na frente da boca. E aí o microfone pega melhor o som da minha voz. Mas normalmente durante o jogo vai ser assim um pouco mais baixa, porque o microfone é lateral. Ele também estaneia a gente. Caramba, ele tem muita vida.
Como que tá hard, eu vou começar a dar save state caso aconteça Activating combat mode. aquele problema que tinha no com as outras. Eu já falei que eu odeio esse terreno, porque você não sabe aonde é a borda. Ah, qual é, cara? Palhaçada. É porque, pô, eu dei esquiva e ainda me pegaram. O flare é legal, mas ele demora muito para lançar o ataque. Octa Slash. Filha da puta, cara. Se eu ficar. Esse é o negócio que eu ia falar. Se eu ficar muito longe. Se eu ficar muito longe, ele vai atirar em mim. Se eu ficar muito perto. Nossa, eu acho que eu vou atrás do que tá mais longe primeiro. Eu vou atrás daquele ali. Se eu ficar longe, ele vai usar a metralhadora. Se eu ficar perto, ele vai. Bem, aparentemente os inimigos que estão aqui não. Pelo menos eles não deram nenhum sinal de que posso me matar com golpe. Agora vai dar limite. Prove your honor to me. I got it. Cara, eu prefiro esse limite ao Octa Slash. Ele dá muito mais a. Nossa, ele pegou os dois. Ele dá muito mais ataque do que o Octa Slash do Sephiroth. Oh, acho que eu vou começar a usar o Gravita. Ele dá metade da. Activating combat mode. Ele dá metade do. Olha lá, ó. Bom! Ah, que filha da puta! Acho que se eu ficar perto dele, cara, é só dar um pulo pra ele escapar. E ficar dando um trovão diferente do outro golpe, ele é rápido. Prove your honor to me. I got it. Cara, ele dá muito mais dano do que o Octa Slash. Pronto, agora vamos atrás do que tá mais longe. Acho que ele tá pra lá. Não, ele tá pra lá, pô. Olha ele lá. Ah, eu não sei se eu venho, se eu vou em linha reta. Eu sei que eu vou enfrentar inimigo pra caramba se eu for em linha reta. Activating combat mode. É interessante, ó.
Se ele for dar esse ataque giratório, é só você dar a esquiva na direção dele, que ele não fica certo. Uhul! 39. Só que graças a matéria que a gente conseguiu, que aumenta, eu poderia partir pra cima deles usando o ataque físico. Mas acho que só a gente arrancaria 3 mil dele. Olha a distância que esse ataque pega. Oh yeah! Conflict resolved. Activating combat mode. Com ele agora. Eu tô dando esquiva na direção dele, cara. E ele não tá me acertando. Ih. Ah, beleza. Ele ia dar outro golpe. Drenga. Pô, é justa a matéria que eu tô usando. E que a gente não pode usar nele. Porque ele é... Esse robô era imune. Então, eu tô em Junon. Esse que é a parte legal do jogo. É, nas missões a gente usa vários terrenos iguais. Mas, por exemplo, a gente não vai pra áreas. Tem Moderheim, só tem no, na missão da história. Junon, a gente fez missões, talvez algum desses outros apareça Junon. Mas o que a gente fez pra matéria, nenhuma era Junon. Nossa, agora é very hard. Agora eu tenho que salvar, porque é nessas horas que começa a aparecer inimigo que mata na hora. Enquanto as tropas da China estavam se equipando para a batalha com os Gênesis, a Avalanche, um grupo anti-Shinra, pegou eles de guarda baixa e roubou suas armas para usar para suas próprias ofensivas. Vá para a base da Avalanche para lutar com eles e reclamar nossas armas. Oh, base da Avalanche? É, mas como sempre é só um... Então, a partir desse ponto, a gente pode salvar e procurar baús, porque agora são... Uou. É, então acho que eu vou só enfrentar máquinas. Ah, que bosta, é porque não deu tempo do... Beleza. Porque sendo uma missão very hard, eu tô indo pro lado certo. Tô. A gente pode. Ah, mas ele já tá ali. Mas é uma caverna, pode parecer parecida, mas. Parecer parecida. Não tem. Como fala? As cavernas que a gente explorou antes não tinha essa área. Três? Ah, é ruim que esse golpe derruba ele, cara. Ah, não cura não. Próximo limite vai ser mais legal. Opa, mas isso aí vale a pena, nível 40. Good luck. Thanks. Eu ia falar, o Cloud é diferente, o. Esse cara esperando matar, pô. Pra mim tá bom. Magia up, mais. Cara, eu já tenho. É que assim, a gente já fez a missão de matérias, então dificilmente vai ter uma. Dificilmente vai ter uma coisa, uma matéria que eles veem que seja melhor do que as que a gente recebeu naquela missão. Ué? Eu vim nessa aqui e tava very hard, agora ali ficou marcado como hard. Agora essa daqui tá como very hard?
Artilharia móvel produzida para contra-atacar as armas em Berserk devido a um teste descuidado. Eles quebraram nas muralhas da instalação. Então, eu falei, sempre vão ser esses cenários. Então é praticamente um caminho reto para a esquerda. Para a esquerda! Nossa, mas tá muito mão de vaca essas missões aqui, pô. Nas missões lá da matéria tinha dois, três baús. Assim. E aquele boss, esqueci de salvar. É, esse aqui tem totalmente fraqueza contra relâmpago. Que é bom pra nós? Só que qual que é o lance? Aqui a gente tem a... como fala? Deixa eu salvar. A gente tem aí a Tandaga do Inferno, né? Pra máquina não presta muito, porque máquinas se... as máquinas não recebem status negativo. Eu tava tentando ver se era só desse lado ou se do outro lado tinha baú. E tem... cara, eu não sei se eu vou receber alguma coisa boa das... porra. Nunca enfrentei esse inimigo, vamos ver. Activating combat mode. Out of the way. Caraca. Ah, essa eu não esperava. Porque ele pode tentar atirar em mim ou me atropelar, né? Mas se eu estiver perto, ele pode querer pegar e me atropelar. Já era. Shinra Beta, eu já tenho Shinra Beta. High Jump. Eu não sei se é o mesmo pulo que eu tinha, eu vou dar uma olhada. Porque eu tinha um pulo... eu lembro que ele dava o ataque das trevas. Vamos ver... deve estar lá no final. Não, esse aqui é o pulo normal. Ele pula e dá um ataque físico, como se fosse um dragão. O que a gente tinha, ele causava status negativos. Toda vez que for um ataque das trevas, do inferno, é a quantidade de ataques status negativos que ele pode causar. Agora, Very Hard, testando novas armas. Nós vamos conduzir um teste para as novas armas, desenhadas para combater Gênesis. E os restos de Utai estão escondidos em cavernas. Ah, tinha que ser caverna. Lute com cada arma que você encontrar. Isso quer dizer que são vários alvos. Caminhos se subdividindo, pode ser que são vários inimigos. Aquele save. Cara, que depois das missões finais de Utai, que os inimigos me matavam com um golpe. Activating combat mode. Ah, sobreviveu, meu filho? Complete resolve. É porque o outro ali morreu com um golpe. Activating combat mode. É louco, eu nem tô andando no meio. Ah, vai se fuder. Não, eu não vou perder. Eu não vou perder. Agora eu não entendi por que ele morreu se o outro bicho me atacou e eu não morri. Andamos um pouco, eu vou dar um save. O outro bicho me atacou e eu não morri, cara. Ah, agora esses bichos vão matar. Não, ah, cara, vai se fuder, vai. Por que que... ah, sai, que merda.
Mas tu é chato, hein, piranha? Ah, cara, mas se fuder, eu vou perder. Vou perder. Morre, já, filha da puta. Ah, cara, você acha que eu vou. Negócio? Eu vou meter um código. Tem um código pra mudar, pra mexer com itens? Deve ter. Não é possível, deve ter um pra ter todos os itens de cura. Porque, pô, é sacanagem isso. Eu tento desviar, ele não consegue desviar, o bicho de longe me acerta. Eu só tenho mais um Phoenix Down. Phoenix Down não vende em loja, eu acho sacanagem, pô. Pudesse vender, só que. Vende caro, mas vende essa merda, cara. E, pô, é sacanagem. Chega nessas missões assim. Ah, vai tomar no cu, não? É, ativei seu cu, mulher. Saco, cara. Ah, não. Cara, é sério que eu tenho que lutar com esse gato, filho da puta? Cara, vai se fuder. Para de morrer. Por que que ele tá morrendo pra esses bichos, cara? Não importa o que eu faço. Oh, roubou, filha da puta, cara. É sério isso, cara? Eu escapei do ataque do bicho. E aí o robô idiota me acertou e aí eu... Ah, vai se ferrar. Pronto, o jogo quer brincar assim, vamos brincar assim. Todos os itens de cura aí, ó. Aí eu posso ir tranquilo pra batalha. Porque... Cara, vai tomar... Ah! Que bonito! Que bonito! Ah, vai tomar no cu, vai! Esses bichos assim... Mas tá aí, a gente vai... Phoenix Down no máximo agora. Ah, que legal. Eu tenho dois caminhos. Baú. Luva de cristal. Cara, porque eu não sei o que, que define esse negócio que mata na hora. É, vou ter que passar por aqui. Esse lance da câmera... Cara, isso aqui é chato. Esse lance da câmera... É legal, tô vendo um baú lá, mas... Eu não tô vendo um inimigo. Pô, ele falou destrua os inimigos, mas... Uau. Pô, é sacanagem, eu vim até aqui embaixo. Peguei a porcaria do Al, que sinceramente eu não precisava, porque... Ah, ele ali. Activating combat mode.
Ah, se eu der um esquiva. Se eu der esquiva, ele... Stop Twister. O Twister causa stop, stop é bom. Se eu der esquiva, quando ele cai no chão, ele já se ergue e já vai. Bem, pelo menos a minha maior preocupação era justamente se o inimigo mata na hora. Mas agora com o Phoenix Down aí pra gente usar quando quiser, isso aí dá pra diminuir um pouco essa preocupação. Teste de comparação de armas. Queremos que você participe da avaliação de uma nova modelo de sweeper. Eles foram colocados numa área de teste. Lute com eles durante um tempo. O teste acaba quando você destruir todos os quartos. Ah, é igual. Vai ser igual então lá do. Daquele do escorpião. É, vai ser igual do escorpião. A gente dá uma salvada. O emulador avisa que pode causar problema a gente ficar salvando. Ah, não dá pra ir. Cara, a câmera travar em parede é muito chato. Só que, cara, não tem jeito. Eu tenho que salvar, cara. Activating combat mode. Oh yeah! Complete resolved. Também ele caiu com dois. Activating combat mode. Cara, isso é sacanagem já. Bem feito, eu não vi que ataque que era, mas é provável que fosse. Activating combat mode. Ah, cara, vai pra merda! Pô, a gente derrotou o bicho. Já dá. Oh yeah! Complete resolve. Ah, mas a gente tem uns itens agora. Os itens de cura, tudo? Então remédio não é meu problema. Esse aí tem avançado o negócio. Ele não pode fazer o que mais me preocupava, que era silenciar a gente. Não. Caramba! Será que ele vai dobrando o HP deles? Porque esse aqui tinha muito mais vida do que o outro. Ai que sacanagem, tem um baú muito longe. Eu sou idiota e ganancioso. Porque não tem inimigo aqui. Activating combat mode. Não sei esses cretinos. Ah, tá de sacanagem, cara. Activating combat mode. É tão mundial, cara. Modulating phase. Cara, e se eu te disser que o outro bicho me atacou e fez eu evitar essa fumaça que esse aqui lançou? Cara, eu esqueço como que o... Eu esqueço como que o relâmpago ataca longe. É isso, eu usar o Gravica. Não vai, é máquina. Gravica só. Geralmente Gravica só acerta bichos vivos. Ah! Eu tenho proteção contra. É, cada um deles. Não contra esse, né, safado? Toma! Nossa, o Darkness tá arrancando bastante.
Nossa, ele tira MP. Cara, toma, se fodeu. Nossa, esse aí foi chatinho, cara. Eu acho, é isso mesmo, cada um deles tem uma melhora. O primeiro foi rápido, o segundo tinha mais vida. Esse aqui, ele é imune a nossas magias. Mas não é imune ao ele não é imune ao Darkness. Cara, por isso que eu falei, cara, essa matéria. Nossa, essa matéria. Ah, nem quer saber o que esse aqui é capaz de fazer. Sim ou não, cara? Aquele troço dela, por que não podia ser alguém que dá um ataque de verdade? É bonitinho o limite dela, mas. Então, para evitar maior complicação, só dá pra dar um ataque. Só dá pra dar um ataque. E desviar. Um ataque, desviar. E morreu. Cara, eu falei, esse Darkness. Pena do Chocobo. Eu tenho que ver o que essa pena faz. Sinceramente, isso aí foi uma bosta do nosso. Nova? Como assim, nova missão? Ah, é, acho que tinha mais uma pra fazer. A operação de armas do laboratório especial, não. Isso aqui é outra coisa, a gente concluiu, pô. Plano para novo equipamento. Então esse aqui ele vai fazer no próximo vídeo. Então pra gente não ficar sem nada, eu vou avançar. Vou avançar um pouco. Ela falou que a porta é pra lá. Aqui no Final Fantasy VII original a gente tem um desfile. Que a gente faz com o Cloud usando o uniforme da guarda. E se a gente fizer uma boa pontuação. Se a gente fizer uma boa pontuação, a gente ganha uma arma especial no final do Rei Dagger, o chefe da. Dos turcos. Vamos ver a pena de Chocobo, vamos ver se a gente acha. Ah, tá aqui. Na fusão de matéria aumenta HP mais 10. Cara, podia ser HP mais 100, né? Porque mais 10 no final não serve pra nada. Então vamos lá, nossa missão é proteger o Hollander. Ela mostrou que a porta tava pra trás. Ué, a porta devia estar pra trás aqui, não pra frente. Então vai estar lá. Ah, então deve estar lá no final do corredor e a gente vai lutar pra caramba. Só que depois de tudo que a gente já enfrentou, né, isso é brincadeira de criança. Olha meu brinquedo. Morreram. É porque eu acho que talvez o Darkness esteja ligado ao nosso. Darkness deve estar ligado à nossa força. Como eu estou usando. Acho que é o nosso trovão. Tá com ataque mais 60. Caramba, vocês são Stormtroopers? Esse cara pode até me pegar no. Ele apareceu depois que eu lancei o ataque. Que bosta. Não, tem mais um surgindo ali do nada. A gente tem que proteger o Hollander, que ele tá sendo mantido. Se fudeu, quem mandou aparecer depois? Como eu falei, isso aqui arranca mais do que o Octa Slash. Caramba! Eita, o que tá acontecendo? Uou, apareceu o cara! Ele tinha entrado pro nosso DMW, o que será que ele faz? Apocalipse!
show me the true power of soldier. Mind your own business. Que é isso, meu cara? Cacete! O Zack tá criando os próprios negócios dele agora? Apocalipse? Eu achei até que ele ia criar asas, mas os que podem criar asas é os que fizeram parte do projeto G. Armadura de bronze. Deve ser uma bosta, mas. Eu lembro que esse elevador era mais pra dentro e a gente usava pra ir pras partes. No Final Fantasy VII original. Nossa! Teve uma guerra aqui. Pode parecer, mas não é ele. Oi. Ele tá com uma Gunblade? Não, é uma cópia. Cara, a Gunblade do... Vamos lá, vamos lutar, luta! Ah, qual é, cara? Eu até usei... Né, uma coisa que não tinha reparado, cara. Hollander escapou do centro de detenção. O quê? Eles atacaram o centro de detenção? Não, mas a segurança estava espalhada depois dos ataques da cidade. E ele usou a oportunidade para escapar. Parabéns, doutor idiota, porque é bem provável que eles estão aqui para matar ele. Então ele achou um meio para escapar sozinho. O timing do ataque foi perfeito demais. É possível que o Hollander está conseguindo ajuda de fora. Que caminho o Hollander foi? Câmera de segurança no sexto nível tem uma identificação positiva de Hollander. Aparece de estar no sexto nível, então ele deveria estar em algum lugar à frente. Junon inferior e superior estão conectados pela passagem central. Pra conseguir para Junon superior, onde Hollander está, abra a passagem central e vá direto. Grandes portões podem ser abertos apertando um botão. Valeu, se puder cuidar dos feridos, seria de grande ajuda. Certamente. Enquanto isso, eu vou proteger o Hollander de si mesmo. Porque não estava muito negócio, que eu já estou tão acostumado que ele está com... Ele está com... Ah, legal, chegou um e-mail agora. Ele está usando a Buster Sword. Ataque simultâneo, câncer. Zé, onde está você? Os operativos da Sword estão sendo mandados para fora porque estão sendo atacados em todos os lugares. Eu estou num helicóptero, no meu caminho para uma missão. Você estava em férias, não estava? Isso foi encurtado? Esses recentes ataques podem dizer um problema para nós. O que é pior, a corrente de comando está em pedaços desde que o diretor do Azarte desapareceu. Ninguém parece saber onde ninguém está. É, mas a Scarlet, ela não... Ele tem um negócio que falou que a Scarlet, ela também dava ordem na Soldier. Cadê ela? Eu sei que ela não é de campo. O Lazar também não era, apesar dele algumas vezes. Drain. Eu acho que eu tenho um Drenga. Os terceira... Cara, ele é clone, mas terceira classe. Olha, recebeu Stone. Stone, como o nome diz, causa, faz virar pedra. No original, acho que leva um tempo até você virar pedra. Olha o idiota aí. Olha, repare bem aí. Cara, o Hollander, ele parece que é gordo por causa do jeito que ele corre. Os gordos no Final Fantasy VII, eles corriam desse jeito. Mas o boneco dele parece magro, não parece gordo. Caramba, a chuva aumentou. Ei, cuidado! Só com pressa aqui, não fica no caminho. Tá! Tá, não vai, não vai, não vai! Oh, outro Stone. Aqui eu sou o vilão. Ah, o botão ali.
Mas meu povo, aqui eu vou salvar. Então a gente fez as missões lá pra testar as armas. Ah, sempre quando a gente chega no velho hard tem um inimigo que mata a gente na hora. Não entendo porquê, não entendo quem, nem como. Então fiquei de saco cheio e coloquei os itens aí pra gente ter bastante Phoenix Down. Então agora dá pra fazer mais tranquilo isso aí, porque qualquer coisa vocês me matarem, eu vou correndo pro item e uso o outro Phoenix Down. Estamos aí no ataque a Junon. Tá aparecendo os clones dele aí, o do Genesis. E o Roland escapou. Agora a gente, além de proteger o Mané, a gente vai ter que chegar até ele. Eu não lembrava dele nas histórias. Eu lembro que eu tinha um compilado de vídeos do Crisis Core, desde o início até o fim, porque eu queria saber todas as histórias de Final Fantasy VII. Então eu tinha um compilado de vídeos. Só que a imagem era muito pior do que a que eu tô vendo agora aqui jogando. Só que eu não lembrava desse Rolander nesse compilado de vídeo. É igual você achar no YouTube, você procura lá o jogo que você gosta, Game Movie. Aí aparece lá, certeza que quase todo jogo você vai achar um filminho dele. E eu tinha do Crisis Core. Mas tá aí, próximo episódio continuamos atrás do Roland e depois fazemos mais umas missões secundárias. Mas eu fico aí pro próximo episódio. Toca lá, tudo de bom e fui.